Oi, abelhinhas e zangões. Bom, iniciando mais um BBD. E, bom, hoje de manhã eu fiz um slime. E olha como ele tá. Duro e horrível. Tá muito ruim, ó. Craquelando. Peraí, querido. Alguém te chamou aqui pra night? Não, vai ficar preso debaixo do copo. E olha, e me indicaram colocar pasta de dente. Galera, não façam isso sem a permissão dos seus pais. A minha mãe sabe, eu perguntei pra ela se eu... Opa! Eu perguntei pra ela se eu podia pôr a pasta de dente. E ela permitiu, então eu vou pegar essa aqui que já tá acabando. Peraí, quem nunca fez isso, gente? Eu já fiz isso na casa da minha avó. Eu raspei porque era a única que tinha. Eu fui lá. Ó, coloquei, gente. Isso azul. Opa! Isso azul é a pasta de dente. Vamos lá. Nossa, gente, que cheiro ruim. Nossa, que cheiro ruim. Nossa. Gente, olha isso. Olha isso. Gente, não sei se tá certo não. Olha mais. Olha. Olha, o meu tá dando. Vou fazer isso em cima da pia, né? Olha como tá ficando, galera. Ó, minha mão, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem, mas ó. Como vocês podem ver, tem teinhas, olha. Da pasta de dente. Gente, agora fica com as bolinhas da pasta de dente. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Não, não dá pra vocês verem. Teria que focar. Galera, desculpa assim como tá, mas olha. Não melhorou muito não, gente. Eu acho que só gastei pasta mesmo. Eu vou colocar mais um pouco, olha. Pronto, galera, eu coloquei. A pasta já tava no final, olha. Como vocês podem ver aqui. Mas vocês vão falar tudo, mas... Por que se você falou que não dá certo? Gente, esse slime eu fiz com cola branca e dois pinguinhos de cola de isopor. Pode ser por causa da cola de isopor que ele... esteja péssimo. Mas, gente, que dá uma melhorada é verdade. Gente. Melhorou muito não, sabe? Um slime. Ó. Pelo menos tá macio, né? Mas de esticar, tá esticando nada. Ah, mas tá macio, gente. Por mim não valeu, não. Gastar uma pasta de dente com slime pra ele só ficar macio e não esticar, ó. Como vocês podem ver, ele não tá esticando. Eu vou ver esse meu aqui, olha. Se
esquecer eles, tá bom? Peraí, meu celular tava aqui atrás. Olha a capinha, gente, que eu botei. Olha aqui. Ele tá macio, só que não está esticando, olha. Vocês podem ver, ele quebra. Mas tá muito macio. Eu não coloquei pasta de dente nele, tá? É só uma coisa. Fica... Olha aqui. Nossa, gente. Hoje na minha escola, não quero contar pra vocês, fizeram uma trollagem, gente. Tadinho do garoto que sofreu. Nossa, gente. Ele passou mal. Levaram Oreo. Uma menina levou Oreo. E em vez do recheio, colocou pasta de dente. Depois, na aula de matemática, o menino começou a passar mal. Foi no banheiro várias vezes, vomitou. E as meninas foram pra coordenação. E, gente, tem esse slime. Que ele é muito bom, olha. É o melhor que eu tenho. Faz um tempão que eu tenho ele. Só que aí eu coloquei um pouquinho de quimeleca e deixei alguns dias e depois ele ficou perfeito, galera. Bom, foi assim que aconteceu, né? Bom, será que eu boto pasta de dente nesse aqui? Vamos ver, porque ele tá bem macio. Lembra até a consistência dele. E vamos lá. Como essa pasta aqui, já podemos dizer adeus a ela. Obrigada. É, eu vou usar a minha. Essa da mão, da essa aqui. E vamos lá. Gente, eu vou colocar essa aqui, olha. Minha pastinha é rosa, galera. Olha. Botei. E essa, ela não tem cola de isopor, então talvez seja cola de isopor, né? Vamos ver. Será que ela vai ficar boa? Gente, olha isso. Indiferente, ela não tá, ó. Fazendo a teia assim, olha, ficou bem molenga. Tá muito molenga. Eu já tô fazendo aqui na pia, tá? Eu acho que eu coloquei muita pasta de dente. Eu vou mexer, galera, bastante assim. Como se a minha mão custar o slime fosse o pote e o dedo, esse dedo, né? E o dedo fosse a colher. Meu Deus, caiu um pedaço do tapete. Gente, olha. Ah, galera, se cair, ó, não vai dar pra pegar vocês. Gente, olha isso, caiu na pia. Eu ia pegar um pote. Galera, eu vou desligar. Um beijo. E daqui a pouco eu converso mais com vocês. Galerinha, só tô escritando a Duda. Mãe, me socorre. Mãe, me socorre. Gente, olha isso. O que que você fez? Bom, eu fui testar a receita que a galerinha mandou. Primeiro eu fiz com aquele que eu te mostrei, que foi com a cola de isopor e cola branca. E agora eu testei com só de cola branca. Olha o que aconteceu. Cadê? E tá caindo no meu tapete não, né? Pelo amor de Deus, Eduardo, já tem no meu armário. Olha isso. Duda, mãe. Todo dia esses slimes. Mãe, me ajuda. Me ajuda? Você tá me deixando revoltada com esses slimes. Pega o bicarbonato. Pra quê? Bicarbonato. Não, você vai jogar isso fora. Joga ali dentro do potinho que você vai jogar tudo isso no lixo. Tá, mas como? Minha mão tá... Oh. Vai passando no pote. Gente, olha isso. Mãe, me ajuda.
Passa aqui, Duda. Aqui, ó, isso. Tudo grudando. Não sai, né? Não tô saindo. Ai, galerinha, a receita que você deu, não deu, que vocês deram, não deu certo, não. Tem que deixar outra receita. Taca na água, Duda. Molha a sua mão pra isso sair. Vamos abrir aqui a torneira. Nossa, caiu tudo na pia. Sua sorte que a menina vem amanhã limpar a casa. Sua sorte. Olha isso, galerinha. Não façam isso em casa. Por favor. Olha isso, gente. Isso era o slime duro que você botou o quê? É... pasta de dente. Pasta de dente. Mas você deve ter botado muito, não? Porque ele amoleceu, mas amoleceu demais. Não sei. Fecha aqui a torneira, mãe, por favor. Olha aqui, gente. O estado do slime. Olha aqui, gente. Ó. Não fica botando a mão, Duda. Ó, aqui a gente grudou. Aqui não tá mais grudento, ó. Será que é sabão? Se bota sabão. Duda, limpa primeiro, pelo amor de Deus. Tira tudo isso aí da pia. Eu vou tirar isso aqui, ó. Ai, esses slime tá me deixando nervosa aqui em casa. Ali embaixo, ó, no armário. Não me proíba de fazer não, pelo amor de Deus. Galerinha, então, eu testei a receitinha que alguns de vocês me falaram pra botar pasta de dente no slime. E como vocês viram, não deu muito certo. Eu me sujei toda, sujou o rec, a pia tava toda cheia de slime. E a mamãe ficou muito brava. E ela pediu pra eu limpar tudo e eu tive que limpar. E eu também tomei banho, porque eu tava muito suja. A minha perna tava toda cheia, tinha até no cabelo aqui na pontinha, tinha slime no cabelo. Ah, meu Deus, que bom que não grudou, graças a Deus. Mas, galerinha, deixem outras receitas aqui pra quando um slime estiver duro eu poder reaproveitar ele. Ah, e também botem receitas de slimes, porque meus slimes agora não tô conseguindo fazer eles tão bem igual eu tava fazendo. Então, deixem aí receitinhas como eu posso melhorar o slime duro pra ele ficar molinho e bom. E receitinhas de slime pra o slime ficar bom e durar bastante. E se você tem uma loja de slime e quiser me mandar, pode mandar, porque estou aqui presente, né? Se vocês mandarem receitinhas, eu posso até fazer um vídeo, escolher algumas receitas e fazer um vídeo testando receitinhas que vocês pediram pra ver se o slime vai ficar bom ou não. Então, esse foi o BBB de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau, tchau. Meu Deus, caiu. É louca. Se vocês não são inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau.